1997, com a importante missão de registrar sonhos, surge a Criative Filmagens e Fotos. E sendo assim, nosso objetivo é tornar inesquecível os momentos mais marcantes da vida dos nossos clientes. Sempre crescendo e inovando, a Criative é uma empresa especializada na produção de fotografias e filmagens, entre outros serviços como grua, Steadicam, slider, DSLR, Blu-ray e algumas novidades em 3D. A Criative dispõe de duas sedes próprias, uma na tradicional Avenida Nova Jacareira e outra na Rua Voluntários da Pátria. Nossa infraestrutura é completa e informatizada, contando com ilhas de edições de última geração, estúdio fotográfico profissional, sistema geral de backup e arquivo morto. Somos credenciados nas principais igrejas de São Paulo e temos parcerias com os mais tradicionais bufês. Nosso maior compromisso é a qualidade dos serviços oferecidos e a satisfação de nossos clientes. E para isso, contamos com salas personalizadas para que seu atendimento se dê em um ambiente voltado para o tipo de evento em questão, todas com ar-condicionado. Casamentos, debutantes, aniversários. A empresa conta com uma equipe de profissionais altamente qualificados, treinados e uniformizados para garantir desde o primeiro contato até a entrega dos serviços, um tratamento exclusivo. Nossa satisfação se reflete em nossos clientes, onde diversas famílias conferem a nós a responsabilidade do registro dos mais importantes momentos de suas vidas. Empresas como Lojas Riachuelo, Leroy Merlin, Cartões Visa, Banco do Brasil, Overbird, Lilica e Tigor, entre outras, também confiaram na Criative. Algumas celebridades já foram alvo de nossos flashes. Somos gratos em poder continuar oferecendo serviços de qualidade repletos de amor e emoção. Hoje, com a experiência em mais de 5 mil eventos realizados com sucesso, tendo alguns desde fora do estado de São Paulo, estamos preparados para registrar desde uma modesta reunião de amigos até uma grandiosa produção com todo o glamour que o evento merece. Possuímos equipamentos de última geração e estamos sempre em busca de novos recursos e tecnologias para que você tenha sempre o melhor. Você pode nos encontrar nas principais redes sociais como blog, Twitter e Facebook. Agende sua visita e venha tomar um café conosco. Criative, a sua melhor imagem. Acesse nosso site